Fala galera, tudo tranquilo? Questãozinha da UERJ 2016, uma questãozinha linda e obviamente merecia um quadro mais bonito ainda. Me esforcei pra caramba pra trazer essa ideia aqui de pressão sanguínea, pressão arterial, como que os tecidos eles são nutridos, ok? A questão que fala de um assunto interessante, que é a questão de uma desnutrição prolongada, o cara aí que tá com falta de proteínas, o que isso pode acarretar na pressão dele? Cara, o papo vale cada minuto. Um assunto que muitas vezes cai em exames discursivos ou em provas mais específicas, beleza? E a gente vai tratar aqui, ó, dando uma revisada no assunto e, obviamente, matando a questão do jeito que vocês gostam. Beleza? Então, segue a vinheta. Pronto, galera, a questão tá aí pra vocês. Quem quiser pausa, fique com bastante atenção os gráficos aí, beleza? Eu sei que vocês têm uma dificuldade danada com tal de gráfico, beleza? Mas quem não quiser, vem aqui comigo, porque, galera, esqueçam a questão, esqueçam, porque eu vou dar um apanhado aqui rapidamente no conteúdo. Vocês vão ver que, meu irmão, quando vocês virem e, de fato, lembrarem, vocês vão falar, pô, a questão é fácil, beleza? Então, muita gente se assustou porque essa questão do gráfico, vocês, pô, às vezes se enrolam. Bom, galera, o cara tá falando aí, tá, de uma situação de um indivíduo, ok, que tá, né, por um período prolongado aí, né, sobre restrição de proteínas, e a gente tem uma importância enorme das proteínas na nossa situaçãozinha aqui, tá? Então, essas bolinhas verdinhas, tá, são nada mais, nada menos do que as proteínas, ok? Vou dar um exemplo de uma que vocês já ouviram falar com toda certeza, a nossa queridíssima albumina, ok? Então, são proteínas que trabalham na osmorregulação e, por isso, tem uma importância enorme, ok, nessa questão que a gente vai colocar agora. Então, só para lembrar, galera, botei aqui, ó, como se o sangue... Deixa eu botar umas setinhas aqui para ficar mais fácil ainda de vocês visualizarem. Como se o sangue estivesse chegando aqui, ó, e o caminho dele percorrido, ó, é em direção aos capilares, beleza? E a gente tem que lembrar que esse sangue que está chegando aqui, ele vem do coração, beleza? Então, uma porrada aqui, um assisto ali, berçoso, né, rolando aqui no coração, filho, e jogando sangue para tudo quanto é canto, numa elevada pressão, beleza? Quando a gente trabalha com a ideia de pressão sanguínea, ok? A gente tem a pressão arterial, tá? Que vocês já devem ter atrelado aí, principalmente no ensino médio, tá? Ao que chamamos de pressão hidrostática. Porque lembra que o sangue, né? Boa parte dele composto pelo plasma, e o plasma composto, né, principalmente por água, ok? E muitos, né, elementos aí dissolvidos, mas lembre que a ideia da pressão hidrostática está relacionada a isso, ao líquido, ok? Que vem pressionando as paredes dos vasos sanguíneos, ok? Com, no caso, vindo, né, do coração, com uma pressão bem elevada. Então, nesse primeiro instante que a gente está caracterizando aqui, ok? Né, no sangue chegando pelas, ó, botei até a sequência aqui, ó, artéria, arteríola, né, já que vai ramificando, depois capilares, depois vênula, veia, beleza? Então, qual a ideia? A ideia é da chegada desse sangue com uma elevada pressão hidrostática, ok? Que aqui ele se referiu como pressão arterial, que é a pressão que ele colocou aqui, ó, como no extremo da artéria, beleza? Então, isso aqui mais... É, oficialmente, né, é chamado de pressão hidrostática, beleza? Só que, gente, se o sangue está muito volumoso, olha o conceito da química, eu trabalho com a ideia que as nossas queridíssimas proteínas, elas estão razoavelmente o quê? Diluídas. Então, nesse início, a gente caracteriza uma baixa pressão osmótica, porque a ideia de osmose aqui, galera, tá? É estar puxando a água de volta para o vaso sanguíneo, beleza? Então, essa ideia. Para facilitar, bem entre aspas, hein, galera, pressão hidrostática, a pressão arterial, ó, que está aqui, ó, no extremo das artérias, é a pressão, filho, que está empurrando tudo que está no sangue para os tecidos, beleza? E a pressão osmótica é o que puxa,
Tranquilo? Pensa assim que facilita. Quem tem dificuldade com essa matéria, pensa assim que facilita. Pressão hidrostática é que joga para fora do vaso sanguíneo. E o que a pressão osmótica é o que puxa de volta. Tranquilo? Facilita a ideia. Porque, gente, se o sangue tá vindo aqui cheio de nutriente, beleza? E ele precisa abastecer, né, os tecidos, ó, que são essas bolinhas em laranjinhas aqui, ok? O sangue ele chega com uma alta pressão, meu irmão, empurrando, ó, pressão hidrostática bem elevada, empurrando tudo quanto é substância, ó, para fora dos vasos. Ah, Vitão, então vai para fora do vaso, ó, tá em direção aqui às nossas queridíssimas células. Maravilha. Então, galera, a ideia, de fato, ó, tá jogando tudo quanto é substância para a direção das células, para fora dos capilares, ok? Tranquilo? Assim que as células são nutridas, beleza? Então a gente precisa dessa pressão osmótica aí, desculpa, hidrostática bem elevada, ok? Bom, e a pressão osmótica, Vitão? Que está atrelada ao quê? Como eu falei, as proteínas elas têm um papel fundamental, ok? Na ideia do controle, né, do líquido no interior dos vasos. Repare o efeito especial que eu fiz aqui, ó. Elas estão diluídas e a partir do momento que elas estão caminhando aqui, ó, pelos capilares, fiz de propósito, ó. Eu estou aumentando a concentração delas. Como assim aumentando a concentração, Vitão? Ué, eu não estou falando para vocês que boa parte do plasma com nutrientes aqui, né, foi extravasado para as células. Se eu estou perdendo líquido, ok? Repare que elas ficam mais concentradas. Então, a partir desse momento, eu estou caracterizando, ó, vou botar até uma barreira aqui, ó. Agora, uma menor pressão hidrostática, porque boa parte, né, da água já foi extravasada para as células, em direção às células, ok? E eu passo a ter uma elevada pressão, o quê, galera? Osmótica. Ah, Vitão, então agora o pensamento é o quê? O oposto. A ideia é o caminho, né, do líquido de retorno aos vasos. Tranquilo? Então eu tenho basicamente isso aqui, ó, né? A volta. Ah, Vitão, se volta, a tendência é que novamente, ó, vá diluindo. Beleza? Então fica menos concentrado e aí vai normalizando, tá, o volume sanguíneo. Você não pode pensar que maior parte do líquido vai ficar aqui nas células. Pelo contrário, a maior parte volta. Mas você está falando a maior e a menor. Pois é. Lembra que associado ao circulatório existe um mecanismo maravilhoso de quê, gente? De drenagem desse excesso de líquido que extravasou e não retornou para o vaso. Famosos o quê, galera? Quem aí, ó, já fez uma drenagem linfática? Exatamente, os vasos linfáticos são esses caras que pegam esse excedente, ok? E, cara, drenam esse, né, essa grande quantidade de líquido que ficou retido nos tecidos. Maravilha? Bom, não dá para eu falar de vasos linfáticos aqui, de sistema linfático. É um papo bacana para vocês lerem aí, até pela questão também da ajuda aí no sistema imunológico, que, pô, é muito bacana em tempos de pandemia e tudo mais, pode vir associado. Beleza? Então vamos lá, recapitulando, o sangue chegou, meu irmão, depois de uma porrada do coração, altíssima pressão hidrostática, baixa pressão osmótica, tendência do líquido, ó, sair fora dos vasos sanguíneos, beleza? Tranquilo, foi saindo, diminuiu a pressão hidrostática, a pressão osmótica ficou relativamente o quê? Elevada. Agora, a partir daqui, ó, puxando, ok, todo o líquido que tinha sido extravasado, ou maior parte deles, beleza? Então tá puxando. Então, lembrem, pressão hidrostática joga para fora do vaso, pressão osmótica puxa de volta para os vasos. Tranquilo? Voltou, maravilha. Segue fluxo, ok, veia afora. Tranquilão? Numa boa? Né? Lembra que, e também importante, se o sangue chegou extravasando, nutrindo, importante que quando ele retorna com os produtos metabólicos. Beleza? Tranquilo? Por isso que o sangue, que era arterial,
ficou um sangue também, o que agora? Venoso. Show? Maravilha. Beleza pura. Bom, vamos agora à questão. Depois dessa resumida maravilhosa, a gente viu como que é nutrido e como que a gente também, né, joga para o sangue o que é ruim, né, os produtos do metabolismo celular. Agora vamos para a questão. Ele está colocando a situação de um indivíduo que está com restrição de proteína. Ele está querendo desenhar para vocês exatamente qual ideia. A ideia, ó, de que o cara tem menos proteína no sangue. Opa, se ele tem menos proteína, onde que vai estar o problema desse rapaz? O problema desse rapaz vai ser de fato o quê? Né? O retorno do líquido para o interior das células, porque o sangue vai chegar com a pressão, ok? A pressão osmótica vai, ó, vai ficar bem baixa. Então essa é a leitura, beleza? Da questão, porque ele quer saber no gráfico, tá? O que, qual melhor representa, tá? O caminho desses caras aqui pelo, né, da artéria até a veia. Beleza? Bom, já tem um ponto que nos ajudaria muito nessa questão. Qual é o ponto? Repara que ele botou a pressão osmótica, tá? Deu uma simplificada no esquema, beleza, gente? Não tinha como botar tudo aqui 100%, tá? Pressão osmótica, pressão osmótica. Um cara que está com restrição de proteína, a gente já falou que a pressão osmótica tende a diminuir. Então, entre o 1 e o 2, o 3 e o 4, repara que a pressão osmótica, tá, do 1 e do 2 está entre 20 e 30 aí, mais ou menos, ok? E no 3 e no 4 está entre 10 e 20, ou seja, ele está caracterizando que no 3 e no 4 diminuiu a pressão osmótica. É verdade, foi o que a gente falou. O cara vai ter menos proteínas globulares. Maravilha. Bom, e aí, galera, a gente já poderia eliminar o 1 e o 2. Tranquilo? Vamos para o 3 e para o 4. Agora, qual é a leitura? Ele me deu aqui PA, ok? Que seria a pressão arterial, que eu disse para vocês que está equivalendo aqui à nossa pressão hidrostática, ok? E PV, que é a pressão venosa, que está caracterizando aí, né, a pressão no final, né, das veias, beleza? Bom, qual é a ideia, gente? Se eu falei para vocês que a pressão, ela tende a diminuir, a pressão de retorno, galera, PA não pode ser menor do que PV. Pelo contrário, PA tem que ser maior que PV. A pressão, né, venosa, a capacidade que vai ter de puxar de volta, né, esse líquido para o interior dos vasos é muito menor. Então, de fato, a resposta ficou aí o gráfico 4. Show de bola, galera! Bom, espero ter aí, de fato, acrescentado bastante conteúdo para vocês numa questãozinha dessa, gente. Né? Numa questãozinha, né? A gente, cara, aqui o papo é esse. Sempre está discutindo bastante assunto em cima de questões. Olha que maneiro. A gente estuda, aprende uma porrada de coisa e fazendo questão. E vendo, né, como é que caem nessas provas, né, nossa queridíssima UERJ, a gente tem trocentas questões aí e vamos continuar nessa pegada. Maravilha? Espero que tenham curtido. Um forte abraço.